Bom, então vamos dar início à apresentação da dissertação de mestrado da Tamires. A Tamires é discente do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Reabilitação da UNB, no campus Ceilândia, e ela vai fazer a apresentação da dissertação intitulada Estudo de Custos da Prematuridade em Hospital Regional de Brasília no ano de 2018. Tamires, fica à vontade para sua apresentação. Você tem até 30 minutos para fazer a sua apresentação e depois a gente passa para a discussão da banca. Aí eu apresento a banca, então, no segundo momento. Bom, fica à vontade. Ok, obrigada, Aline. Como a Aline já me apresentou, meu nome é Tamires, eu sou terapeuta ocupacional, formei na Universidade de Brasília, fui da primeira turma da Faculdade de Ceilândia, e hoje eu trabalho na Secretaria de Saúde no Hospital Regional de Ceilândia. A Aline já falou o título da dissertação, Estudo de Custo da Prematuridade em um Hospital Regional de Brasília no ano de 2018, então eu vou passar para a introdução, para a apresentação. A internação de bebês, ela é presente a nível mundial e estima-se que por ano cerca de 30 milhões de bebês que necessitem de algum tipo de internação nasçam no mundo. E no Brasil, pesquisadores fizeram um estudo onde eles investigaram quais fatores exercem maior influência na necessidade de internação de recém-nascidos. E eles obtiveram como resultado que a prematuridade e o baixo peso ao nascer exercem a maior influência. E a taxa de prematuridade no Brasil é de 11,5%. Então, dessa forma, considerando essas informações, a gente percebe que a demanda por leito de internação e procedimentos para assistência ao bebê prematuro, ela é presente no nosso Sistema Único de Saúde. E por isso, a gente delineou esse estudo, porque a gente considera que conhecer os custos da prematuridade e os fatores de risco pode ajudar a quantificar os recursos que são gastos com a prematuridade, além de identificar as características que são vinculadas a esses custos da prematuridade, também auxiliar na identificação de fatores de risco para o nascimento prematuro e ajudar a levantar também ou fomentar a discussão sobre que ações poderiam ser realizadas para que a prematuridade fosse evitada, né? Então, a dissertação, o estudo do mestrado, ele teve objetivos que culminaram em dois estudos. Eu vou apresentar de forma mais objetiva os objetivos principais de cada estudo. A gente também fez caracterização da nossa população, mas esse foi o objetivo secundário. E como são dois estudos, e a gente vai abordar os dois aqui na apresentação, vou falar de forma mais direta. Então, o estudo 1, o principal objetivo foi verificar se os fatores relacionados ao nascimento prematuro e às condições clínicas maternas, se esses fatores podem estar associados ao custo e tempo de permanência hospitalar desses bebês prematuros. E o estudo 2, ele teve como objetivo verificar as diferenças entre um grupo de recém-nascidos prematuros e o outro grupo de recém-nascidos a termo, em relação a fatores maternos, que são fatores de risco gestacionais, como infecção do trato urinário, síndrome hipertensiva, diabetes, presença de qualquer risco gestacional, além também do número de consultas pré-natal e da idade materna. Além disso, também verificar a diferença em relação aos custos hospitalares relacionados ao nascimento dos bebês. Outro objetivo do nosso estudo 2 foi analisar a razão de chances de ocorrência da prematuridade na população que a gente avaliou, considerando a exposição a fatores de risco, a infecção do trato urinário, síndrome hipertensiva, diabetes gestacional e risco gestacional de forma geral. O estudo 1, ele é intitulado Fatores relacionados ao nascimento prematuro e as condições maternas estão associados ao custo e permanência hospitalar? Estudo de custo da doença. Esse artigo ele foi submetido à revista Epidemiologia e Serviços de Saúde e ele já está com os revisores da revista. Como eu já tinha falado dos objetivos agora há pouco, esse estudo ele teve o objetivo de verificar custo e tempo de permanência hospitalar relacionado a fatores dos prematuros, fatores maternos. Então, ele foi um estudo de custo, onde o custo direto foi estimado pela AIH. A AIH é a autorização de internação hospitalar.
E na IH constam diárias e procedimentos hospitalares, e esses valores de cada procedimento e das diárias, ele baseia-se na tabela SIGTAP, que é a tabela de referência do SUS. Os custos do prematuro a gente considerou como o valor total da IH desse prematuro, mais o valor do parto. O valor do parto foi estimado conforme a tabela SIGTAP. A gente inseriu o valor do parto porque o valor do parto ele não entra na autorização de internação hospitalar do prematuro. Ele entra na autorização de internação hospitalar da mãe. Então, para a gente ter uma noção de quanto realmente o bebê gasta, a gente inseriu o valor do parto para a gente considerar desde que ele nasce mesmo, efetivamente, né, até a internação, até a alta hospitalar. Os participantes desse estudo foram todos os prematuros nascidos no ano de 2018, no Hospital de Ceilândia, que tiveram diárias de UTI neonatal ou diárias de permanência maior registradas na IH. As diárias de permanência maior, elas são registradas quando o período estabelecido para um determinado procedimento, ele é ultrapassado. Então, por exemplo, se o bebê tem um procedimento que onde é esperado que ele fique internado 20 dias e esse bebê ficou 20, sei lá, 40 dias, por exemplo. A partir dos 20 dias começa a se contar como diária de permanência maior. Então, não é, o hospital não recebe o valor de uma diária completa, mas um valor basicamente R$ 20, a última, para 2018, né? Era esse valor. Como critério de exclusão, a gente utilizou a presença de malformações congênitas, síndromes genéticas, o óbito ocorrido durante a internação e a transferência a outras unidades de saúde. Porque esses fatores, eles já são fatores que gerariam alguma internação, que demandariam por algum tipo de cuidado, e a gente queria focar mais na prematuridade em si, né? No fato do bebê nascer prematuro. Então, foi feita uma análise de regressão, com um modelo de regressão linear generalizada, com distribuição gama, porque conforme os testes, essa foi a distribuição mais adequada. E a gente teve como variáveis preditoras, a gente teve variáveis do bebê e variáveis da mãe. Então, a gente olhou a idade gestacional, peso ao nascer, necessidade de internação à UTI neonatal, suporte ventilatório, a gente considerou ventilação mecânica, oxigenoterapia em todas as suas formas, seja oxigênio circulante na incubadora, seja RUD, e a gente também olhou a VNI. Idade materna, quantidade de consultas pré-natal, infecção do trato urinário gestacional e síndrome hipertensiva gestacional. Como variáveis resposta, a gente observou o custo e o tempo de permanência hospitalar. Então, a gente fez a regressão para verificar a influência dessas variáveis no custo e no tempo de permanência hospitalar. Como resultados, a gente teve variáveis do bebê com associação significante para o custo e para o tempo de permanência hospitalar. Foram elas a idade gestacional, que foi significativa tanto para o custo quanto para a permanência hospitalar. Peso ao nascer, que também apresentou significância nos dois. Internação na unidade de terapia intensiva neonatal, ela foi significante, ela se associou ao custo. Uso de ventilação não invasiva, ela se associou ao tempo de permanência hospitalar, assim como a oxigenoterapia, que também se associou ao tempo de permanência hospitalar. Já as variáveis maternas que tiveram significância foram a quantidade de consultas pré-natal, que teve relação com o custo da internação do bebê, e a síndrome hipertensiva gestacional, que teve relação com a permanência hospitalar desse bebê, com o tempo de internação. A gente viu, em relação às variáveis do bebê inicialmente, que a idade gestacional ela gerou uma redução aproximada de R$ 123 no custo a cada semana a mais de gestação. E também diminuiu, teve uma relação com a diminuição de 2 dias de internação. Já o peso ao nascer, ele teve uma associação só com o tempo de internação, onde cada grama foi responsável pela diminuição de minutos de internação. A gente optou por discutir as duas variáveis juntas, porque no estudo de revisão sistemática, né, do Pedraza, que ele realizou isso em 2014, ele demonstrou que a idade gestacional é relacionada ao peso ao nascer. Duas são variáveis que estão ligadas, caminham juntas. E o bebê prematuro, ele é imaturo do ponto de vista fisiológico. E essa imaturidade leva à necessidade de internação hospitalar.
lá, porque é um bebê que pode precisar de ajuda para regulação da temperatura corporal, precisa de ajuda muitas vezes para alimentação, e ele recebe alta quando ele atinge um peso ideal. Então, dessa forma, a gente percebe essa associação da idade gestacional e do peso com os custos e com os dias de internação. Além disso, mesmo o peso ao nascer tendo uma diminuição de minutos, a gente achou interessante pontuar isso, porque a internação hospitalar ela é um fator estressante para o recém-nascido. E o bebê prematuro, ele, como eu já tinha dito, ele tem uma imaturidade fisiológica, ele nasce com o sistema nervoso central imaturo. Durante a internação na UTI neonatal, ocorre desenvolvimento. E nesse desenvolvimento, se ele é exposto a fatores estressantes, a gente pode ter alterações no sistema nervoso central e essas alterações podem levar a atraso no desenvolvimento neuropsicomotor desse bebê. Em relação ainda ao bebê, a necessidade de internação na UTI neonatal, ela aumentou em quase R$ 7.000 o custo total da assistência dos bebês. E isso pode estar relacionado com o fato da própria unidade de terapia intensiva neonatal ela ser complexa, ela demandar por várias intervenções que têm custos elevados. Então, exames, medicações, os próprios equipamentos, as diárias, e até o pagamento de profissionais. Ainda falando do bebê, a utilização de ventilação não invasiva e oxigenoterapia, elas tiveram relação com o tempo de internação desses bebês. E o prematuro, ele geralmente ele tem condições respiratórias. É muito frequente entre a população de prematuros, segundo estudos, apresentar displasia broncopulmonar, asma e doenças pulmonares obstrutivas. Então, essas doenças fazem com que o bebê necessite, muitas vezes, do apoio da oxigenoterapia e dos outros tipos de ventilação, o que acaba por interferir no tempo de internação dele. Além disso, já foi descrito por outros autores também que as condições respiratórias elas estão presentes tanto na internação neonatal quanto na infância desse bebê, depois da alta hospitalar, nos primeiros anos de vida. Então, as condições respiratórias elas não levam somente a custos durante a internação neonatal, mas durante o desenvolvimento dessa criança também, porque muitas vezes ela precisa de internação hospitalar, precisa realizar acompanhamento ambulatorial com outros profissionais de saúde, e tem crianças ainda que ficam dependentes de oxigênio, precisam de oxigenoterapia domiciliar. Falando de fatores da mãe, as consultas de pré-natal elas reduziram R$ 227 no custo total, cada consulta adicional realizada pela mãe. E isso pode estar relacionado à redução de complicações, à medida que as mães realizam o pré-natal adequadamente, como já foi mostrado também por outros autores, e também ao fato de que o pré-natal, segundo o Ministério da Saúde, ele envolve ações de prevenção, promoção da saúde, diagnóstico e tratamento. Então, a mãe que faz as consultas de pré-natal, que tem um acompanhamento adequado, os riscos gestacionais eles são tratados. E essa criança, ela, mesmo sendo prematura, ela pode nascer demandando menos assistência, menos do sistema de saúde. Outro fator da mãe também foi a síndrome hipertensiva. Ela foi associada, no nosso estudo, a um aumento de aproximadamente 6 dias de internação hospitalar. E a síndrome hipertensiva ela é fator de risco para complicações fetais. Uma delas, o sofrimento fetal. O sofrimento fetal costuma levar os bebês a nascerem com anóxia, anoxiados, né? E isso faz com que haja necessidade, maior necessidade de suporte ao nascer. Então, dessa forma, a síndrome hipertensiva ela se relacionou com a internação hospitalar. Falando do estudo 2, porque eu vou apresentar as conclusões dos dois mais para o final, para ficar mais dinâmica. O estudo 2, ele foi um estudo de caso controle, e o título dele foi Fatores de Risco ao Nascimento Pré-termo em um Hospital Público do Distrito Federal em 2018, estudo de caso controle. Esse a gente vai submeter à Revista de Saúde Pública, esse ainda não foi submetido. Ele, como eu falei lá no início da apresentação, ele teve o objetivo de comparar os grupos, verificar a diferença entre o grupo de bebês prematuros e o grupo de bebês a termo, e também de verificar razão de chance de ocorrência da prematuridade, baseada em fatores de risco maternos. Então, ele foi um estudo de caso controle e os grupos foram pareados, um caso para um controle.
O grupo caso, ele seguiu os mesmos critérios de seleção do estudo 1. Foram recém-nascidos prematuros, eles foram identificados a partir da análise da IH, e todos os que tiveram diárias de UTI neonatal ou diárias de permanência maior foram incluídos. Para o grupo controle, foram recém-nascidos a termo, que são aqueles nascidos após 37 semanas de gestação. Bebês que não precisaram de internação ao nascimento, porque a gente queria realmente estimar quanto custa um bebê saudável. E esses bebês, eles foram selecionados a partir do registro das gestantes que tiveram bebê no HRC, das mães do HRC. A gente fez alguns testes para atingir os dois objetivos propostos. Para verificar a chance de ocorrência da prematuridade, foi utilizada a odds ratio. E os fatores de exposição foram a infecção do trato urinário, a síndrome hipertensiva, diabetes gestacional e presença de qualquer risco gestacional. E para verificar as diferenças entre os grupos, foi realizado o teste de Mann-Whitney para as variáveis contínuas e o Q quadrado para as variáveis categóricas. Como variáveis contínuas, a gente verificou o custo, a idade materna, a quantidade de consulta de pré-natal, e categóricas foram a presença de qualquer risco gestacional e a presença de riscos gestacionais específicos, que foram a infecção do trato urinário, a síndrome hipertensiva e o diabetes. Como risco gestacional, quando a gente fala de considerar presença de qualquer risco gestacional, a gente incluiu a própria infecção do trato urinário, diabetes, síndrome hipertensiva, sífilis, ruptura prematura de membranas e uso de substâncias psicoativas, que são riscos gestacionais já relatados na literatura. E por conta da população também, do local do estudo, o uso de substâncias psicoativas ele é presente. Então, a gente também considerou isso como risco gestacional, porque a literatura já trazia como risco e ele estava presente na população estudada. O custo do prematuro, ele foi o valor total da IH dele, da internação, o valor da internação, mais o valor do parto. Já o custo do bebê a termo foi o valor do parto. Para cada recém-nascido prematuro e recém-nascido a termo, o valor do parto foi estimado conforme o tipo de nascimento, porque a tabela Zigap ela determina um valor para o parto normal e um valor para o parto cesáreo. Então, cada bebê teve seu valor de parto discriminado conforme seu tipo de nascimento. Bom, em relação aos resultados, como eu tinha dito bem no comecinho, eu não vou me ater muito à caracterização dos participantes. Mas eu queria trazer sobre o perfil dos participantes a diferença de custo, que foi a maior diferença que a gente encontrou. O bebê prematuro, ele custa mais de 10 vezes o valor do bebê a termo. O bebê prematuro, ele teve um menor número de consultas pré-natal, maior custo. Vocês me ouviram, gente? Porque apareceu aqui que tinha caído. É uma cortadinha na sua fala, mas Foi até aonde, Aline? pode só retomar a tabela da diferença entre os grupos. Aqui embaixo, né? Ok. Isso. Certo. Então, em relação às diferenças entre os grupos, o prematuro, ele teve menor número de consultas pré-natal, ele teve maior custo, maior frequência também de síndrome hipertensiva e infecção do trato urinário e maior frequência de riscos gestacionais. Em relação aos resultados, a gente teve odds ratio significativa para três fatores analisados: os riscos gestacionais, a infecção do trato urinário e a síndrome hipertensiva. A diabetes, ela não foi significativa, mas ela também entrou na discussão. O bebê a termo, ele teve mais consulta de pré-natal. Isso levou a duas inferências ou dois questionamentos. As mães dos bebês prematuros, elas fazem um pré-natal inadequado, já que estudos demonstram que a ausência de pré-natal é fator de risco para prematuridade? Ou será que elas tiveram menos consultas de pré-natal por conta do nascimento antecipado, né? Porque o Ministério da Saúde, ele preconiza que no último trimestre sejam feitas três consultas de pré-natal. Se esse bebê nasce antes, não tem tempo suficiente para que essa mãe complete esse pré-natal. Então, a gente teve essas duas inferências em relação à diferença de consulta de pré-natal de bebê a termo e de bebê prematuro. Já em relação aos custos, o recém-nascido prematuro, ele tem uma necessidade de internação.
geralmente, né? Seja na UTIM ou não. De qualquer forma, isso leva a gasto com diárias e procedimentos. Além disso, a unidade de terapia intensiva neonatal, ela tem um custo elevado, como já foi dito no primeiro estudo. Isso por conta do suporte oferecido pela unidade. Então, isso justifica o fato do prematuro ele custar mais que o bebê a termo. A presença de qualquer risco gestacional, ela aumenta em quase 7 vezes a chance de prematuridade. E a gente já viu, e outros autores também já relatam, vários autores relatam, apesar de eu ter citado só dois aqui, que o nascimento pré-termo ele é associado ou pode ser causado por condições gestacionais, sejam elas maternas quanto fetais. E o nosso estudo ele só corroborou com os dados já existentes na literatura. A infecção do trato urinário, ela aumentou em 5,2 vezes a chance de prematuridade na população do nosso estudo. Isso pode estar relacionado à liberação de endotoxinas, que podem desencadear o trabalho de parto prematuro, ou à liberação de prostaglandina, quimiocina, citocina, porque a infecção do trato urinário, ela gera uma resposta inflamatória no organismo materno. Além disso, a gente viu também que a síndrome hipertensiva entre a população do nosso estudo, ela aumentou em 3 vezes a chance de prematuridade. E a síndrome hipertensiva, ela é a principal causa de morte materna no Brasil. Além de ser um problema para a mãe, ela pode levar a várias complicações para o bebê. Então, ela leva a condições que causam a prematuridade, como a restrição do crescimento intrauterino, oligodramínio, polidramínio. E também, como já dito no primeiro estudo, ela pode ser causa de sofrimento fetal. E no nosso estudo, ela teve um resultado significativo, né? Já o diabetes, ele não apresentou significância no nosso estudo, mas já temos estudos que demonstram que o diabetes gestacional aumenta o risco de parto pré-termo. E uma coorte em Santa Catarina, ela demonstrou que a diabetes ela aumenta o risco de prematuridade, mas ela não aumentou o risco dos bebês avaliados no estudo serem internados na UTI neonatal. Talvez isso explique o fato do nosso resultado não ter sido significativo, porque a nossa amostra de prematuros ela foi composta exclusivamente por bebês que ficaram na UTI neonatal. Então, pode ser que isso explique o fato da gente não ter um resultado significativo. As conclusões dos dois estudos, a gente resolvi apresentar elas no final juntas, né, para ficar mais dinâmico, como eu tinha dito, e a gente pode observar que a prematuridade ela gera impactos financeiros no sistema de saúde, ela é presente no sistema de saúde, pelo menos na região administrativa que a gente estudou, que foi Ceilândia, né? O peso ao nascer, a necessidade de suporte ventilatório, a idade gestacional e a síndrome hipertensiva foram associados a um aumento do tempo de permanência hospitalar, e a idade gestacional, necessidade de internação na UTIM e a realização também do pré-natal, eles os impactaram significativamente no custo da internação do prematuro. Além disso, a gente viu que os bebês prematuros, eles são diferentes dos bebês a termo, em relação ao número de consultas pré-natal e também ao custo de atendimento, onde o prematuro tem um custo de atendimento bem superior ao bebê a termo. Além disso, infecção do trato urinário, síndrome hipertensiva e presença de qualquer risco gestacional foram os maiores riscos para a ocorrência do parto prematuro na nossa população. Com isso, a gente levantou algumas implicações dessa dissertação para a gestão, né? Então, primeiro de tudo, os achados da dissertação que foram apresentados nos dois estudos, eles auxiliam na discussão sobre o nascimento pré-termo, o impacto econômico da prematuridade, que são poucos estudos hoje no Brasil relacionados a isso, quando foi feita a análise, meu Deus, esqueci o termo, a revisão de literatura, a gente encontrou poucos estudos. E também ajuda na discussão sobre os fatores desencadeantes e as maneiras de prevenção da prematuridade. Também ele pode auxiliar especificamente o DF, né, o GDF, porque a gente conseguiu levantar o perfil da população atendida na UTI neonatal do único hospital de Ceilândia, o único hospital público de Ceilândia. E Ceilândia, o HRC, ele é o hospital que tem o maior número de partos hoje, né? Em 2018 foram mais de 6 mil partos. E a gente conseguiu levantar esse perfil, além dos custos e dos fatores que influenciaram o parto prematuro.
E também os fatores de risco gestacionais mais comuns entre a população que a gente estudou. Então, isso pode auxiliar a gestão para que faça ações de assistência à saúde do público, tanto de prematuros quanto dessas gestantes. Além disso, no, os nossos resultados eles apontam para a importância do fortalecimento da assistência pré-natal, porque os riscos gestacionais que a gente observou, eles são preveníveis ou tratáveis no pré-natal. Então, a gente vê que o pré-natal ele é importante tanto para a saúde dos bebês, em questão de tempo de permanência hospitalar, que a gente viu resultados significativos em relação a isso, quanto no âmbito econômico também da assistência à saúde, porque foram fatores que tiveram relação também com o custo de atendimento desses bebês. E é isso. Essas aqui são as referências dos slides, porque as referências da dissertação e dos artigos são uma quantidade bem maior. E eu queria agradecer à Aline e a vocês, Patrícia, Daiane, por terem aceitado participar da minha dissertação, da banca, e por todas as contribuições. Obrigada, Tamir, pela apresentação. Você apresentou em 25 minutos e 36 segundos. O Ricardo colocou o cronômetrozinho ali do lado para a gente acompanhar. Agora, então, a gente dá andamento para a segunda etapa da defesa, que é a arguição da banca. Então, eu gostaria só de brevemente apresentar a banca que vai arguir a defesa da Tamires, que é a professora Daiane Galato, como membro externo aí ao nosso Ásia, mestrado e doutorado em Química, e atualmente ela é professora adjunta da Universidade de Brasília no curso de Farmácia e também é docente do Programa de Pós-Graduação em Ciências e Tecnologia em Saúde da Faculdade de Ceilândia. Muito obrigada, Daiane, por ter aceito participar dessa defesa. E também a professora Patrícia Azevedo Garcia. A Patrícia, como membro interno aí do nosso programa, ela possui graduação em fisioterapia, mestrado e doutorado em ciências da reabilitação pela UFMG. E atualmente ela é professora adjunta da Universidade de Brasília. E muito obrigada também, Patrícia, por ter aceito o convite aí de participar dessa defesa. Eu gostaria de pedir a permissão para a Patrícia para passar a palavra primeiro para a professora Daiane, como membro externo ao programa. Professora Daiane, fique à vontade no formato como você quer fazer essa arguição com a Tamires, apresentando todos os pontos e depois dando a palavra a ela, ou fazendo um bate-bola entre as questões. Fique à vontade no formato como você quer fazer essa arguição. A gente tem estabelecido no programa em torno de 30 a 40 minutos para cada membro, para fala. Então, fique à vontade na sua fala. Certo, muito obrigado, Aline, pelo convite, né? Ah, eu até estava lembrando hoje de manhã, quando vocês marcaram essa defesa lá no início do semestre, eu disse: não, mas é que eu vou ter que viajar. Estava marcada para a semana que vem, só estava. Mas então, muito obrigado, né, pelo convite. Ah, eu gostaria de dizer que eu gostei muito da dissertação, do trabalho lido, né? Eu achei um pouco diferente assim a apresentação, mas eu acho que vocês devem ter seguido as normas do programa, né? Também dizer que eu gostei muito da tua apresentação oral, Tamires, né? Achei muito clara, gostei dos slides. Pude perceber que você domina o conteúdo apresentado, né? A importância do tema é algo que eu acho que não há o que discutir, né? A questão da prematuridade. Eu tive meu menino menor, ele nasceu, ele é um prematuro, que vocês chamam aquele prematuro tardio, né? Estava ali no limite entre a prematuridade e a termo, mas precisamos de UTI, né? A gente precisou, ficou vários dias na UTI, precisando de suporte,
né, respiratório, então meio que eu entendo um pouco, né, do outro lado, né, como ser mãe, né? Mesmo você tendo doutorado em química, que vocês devem ter estranhado, né? Ah, eu trabalho, né? Eu não trabalho na área da química, eu trabalho na área da clínica e atualmente eu estou orientando também um trabalho de doutorado em outro assunto, não é na área de prematuridade. A gente está trabalhando mais na área de queimaduras e principalmente na farmacoterapia, né? Na área da farmácia. Mas a gente está usando uma metodologia um pouco parecida com a de vocês e eu imagino que seja por isso que eu fui convidada para a banca, né, Aline? É, lá nos nossos tempos de comitê de ética, a Aline conheceu um pouco o nosso projeto. Ah, dizer para você que eu adorei as hortênsias, né? Que ficou um trabalho bem diferente. E eu vi que agora tu colocou ali nos agradecimentos também. Eu tinha colocado um lindo aqui, que eu adoro hortênsias, é uma coisa bem do sul do Brasil, né? Eu sou de lá, né? Mas então dizer que isso me chamou a atenção e eu gostei muito dessa questão, porque torna a dissertação um pouco menos pesada, né? Eu acho que dá um pouco de vida à dissertação. Eu gostei de uma maneira geral, eu gostei muito da escrita da tua dissertação. Achei a redação muito boa, muito cuidadosa, né? Praticamente não vi problemas de concordância, né? Gostei realmente muito do texto, né? Só acho que o momento que você cita uma referência que tem colaboradores e tu continua a frase no singular, mas isso foi realmente muito pouco e não deveria ter sido citado por mim, né? Ah, eu vou conversar um pouquinho sobre a sua dissertação, sobre algumas questões. A primeira coisa que eu queria fazer para ti, uma pergunta, se diz em relação ao tema do teu trabalho, tá, Tamires? Me chamou muito a atenção, porque eu gostei muito que em vários momentos na tua dissertação você fala das implicações clínicas e também você aborda a questão da implicação para gestores. Eu achei isso fundamental, porque muitas vezes a gente fica só na parte científica e não aborda isso. Mas, por outro lado, me chamou muito a atenção os valores que tu apresenta, porque eu acho que eles não são valores que são assim, não são, são valores muito pequenos, ao meu ver, né? Por exemplo, R$ 100, R$ 200 a mais, né? Por dia, por exemplo, de internação. Eu gostaria que você falasse um pouquinho em relação a esses valores. Você também. Cortou aqui, a pergunta foi só se eu acho eles baixos também? Exato, exato. Se você acha, né, esses valores de custo baixo. Assim, os nossos custos, eles oscilaram bastante, né? A gente teve prematuro que teve a IH de R$ 40 mil e prematuro que teve um IH com valor bem inferior. Os valores, eles, de diferença, eles podem ser baixos, mas eu acho que quando a gente considera isso no geral mesmo, no impacto do sistema de saúde, eles são consideráveis, porque a quantidade de bebês prematuros que a gente tem, a gente sabe das dificuldades do sistema único de saúde, né? Eu que trabalho na assistência, eu vejo que, por mais que pareça pouco, faz diferença nesse orçamento, né? Então, são muitos desafios para quem está na prática, no dia a dia, em relação a materiais, em relação a equipamento, em relação a profissionais. Então, por mais que pareça um valor ínfimo, né, eu acredito que ele faz diferença. Então, eu acho que é considerável, né, um valor considerável. A minha pergunta em relação a isso é porque se a gente for fazer o cálculo do custo, né, lá no serviço, considerando, por exemplo, só a mão de obra, né, que a gente, no Distrito Federal, a gente tem um salário relativamente alto comparado com outras unidades da unidade federativa, a gente vai ver que esse valor que você trabalha, né, que você apresenta, muitas vezes não vai pagar nem o custo real dos profissionais, né? Por que que eu estou fazendo esses comentários?
Porque no trabalho da minha aluna de doutorado, da Pamela, quando a gente foi tentar publicar o primeiro trabalho, chamando esses valores de custos, as revistas, elas nos chamaram, os referidos nos chamaram a atenção, falando que talvez o termo custo não seja o melhor termo para a gente se referir a este valor financeiro. Porque, na verdade, o que tu estás apresentando para a gente são valores, sim, mas eles são valores de reembolso do Sistema Único de Saúde, e não necessariamente de custo, né? Eu acho que essa é uma observação, mesmo que, pô, eu não. Né, depois, talvez até ouvi que o professor Everton, um dos professores que estava, né, entre os nossos, né, na nossa plateia, mas talvez depois valha a pena conversar com ele, também com outros colegas que estão trabalhando com a questão dos custos, para ver se a gente pode utilizar de fato o termo custo, né? Eu estou usando reembolso no trabalho da minha aluna de doutorado, a gente acabou adotando esse termo, né? Porque, na verdade, o que a gente tem é o retorno, né? E não necessariamente ele serve, eu acho que para fazer isso não inviabiliza as análises que você fez, porque você está mostrando quanto que o Sistema Único de Saúde está reembolsando a mais, né? Quando a gente tem um paciente, por exemplo, uma criança prematura nessa internação, mas é importante, eu acho, que fazer essa ressalva no trabalho, tá? Eu sugiro que você acrescente essa informação no trabalho, tá certo? Em relação ao teu resumo, me causou um pouco de estranheza o formato do teu resumo. Eu achei que ele está bem escrito, tá? Não é isso, é só porque os resumos que eu costumo ver, assim, nas dissertações e teses, não só do meu programa, mas também de outros programas que eu tenho participado, é que apresenta um bloco de objetivo, um bloco de métodos, um bloco de resultados e, ao final, a conclusão. E no teu trabalho, na verdade, eu observei que você tem uma única introdução, mas vocês têm dois resumos, um abaixo do outro. Então, eu acho que não sei se é uma regra específica do programa de vocês, quando se apresenta mais de um artigo ou de um capítulo de resultados, dividir, né, apresentar dessa forma, mas me causou estranheza, né? Eu já participei de bancas de diversos programas, eu achei estranho, porque muitas vezes, numa leitura rápida, a gente vai direto ao final para ver já qual foi a conclusão do trabalho. E, na verdade, a tua conclusão está em dois momentos do teu resumo, ela está no meio, quando fala em relação ao primeiro estudo, e está no final, tá? Mas isso pode ser uma questão de forma só do programa de vocês, então eu não considero assim fundamental essa mudança, tá? É, a gente só optou mesmo por fazer o texto corrido, acho que seguindo a mesma ordem da dissertação, né? Apresenta os dois estudos no meio e depois a gente vem com o epílogo, né? Então, foi mais ou menos assim que foi pensado o resumo. Mas, se eu não me engano, existe uma regra maior, né, que a Associação Brasileira de Normas Técnicas e outras também que apresentam o resumo construído em um único bloco, mesmo que você tenha, por exemplo, várias partes ou vários artigos compondo ele. Eu vou dar uma pesquisada. Tá certo? Tá bom, obrigada. Eu gostei muito, eu sempre faço nos meus trabalhos a apresentação do autor, né? Eu acho importante para a gente já te conhecer um pouquinho, saber dessa história de vida que você tem. Eu acho que valoriza bastante o trabalho, porque muda o nosso olhar na hora de ler aquele trabalho, né? Não é um trabalho de prematuridade, é um trabalho de prematuridade escrito por uma profissional da terapia ocupacional que está dentro do serviço, então a gente já olha com esse outro olhar. Achei muito interessante. Referências, tá? De uma maneira geral, as suas referências são atuais, né? A gente vê o zelo na apresentação das suas referências, pelo menos eu julguei assim. E eu gostaria de conversar contigo sobre uma observação que eu coloquei lá na página 25. Conseguiu ali a página 25? É, eu estou abrindo aqui a dissertação. É a página de objetivos e esboço dos estudos? Exato. Eu Eu
Novamente, pode ser só uma questão de forma, uma diferença dos programas, mas eu senti falta, eu até imagino qual seja, mas eu senti falta do grupo determinar qual o objetivo geral desta dissertação, né? Ah, tá. Eu observo que vocês colocam de uma forma muito clara os objetivos das duas etapas, né? Mas eu senti falta da determinação de um objetivo geral. Também, novamente, pode ser uma questão de forma, né? Uma diferença em relação ao programa, né? É a primeira vez que eu estou participando de uma pesquisa da reabilitação, e então talvez eu realmente seja uma questão de forma, tá? Tem depois algumas pequenas observações em relação à forma, mas eu mando por e-mail depois, eu não vou cansá-los com isso, Tá bom. tá? Lá na página 33, Achei aqui. na página 33, quando vocês fazem a descrição do local de estudo, eu vi que vocês fizeram uma descrição bem geral, né? Eu senti um pouco de falta de vocês descreverem um pouquinho mais, por exemplo, a maternidade, a neonatologia, né, a UTI neonatal, número de leitos, né, porque vocês acabaram fazendo uma descrição geral do hospital. Eu acho que vale a pena dizer que ele é um hospital geral, mas eu senti falta de vocês escreverem um pouco mais. Por exemplo, qual o tamanho dessa UTI, né, se vocês tiverem alguma informação em número de partos anuais, né, que vocês talvez pudessem colocar, mas principalmente a descrição da estrutura realmente que vocês acabaram estudando, tá? Mas Ah, aí a gente descreveu só a quantidade, né, de UTI no Natal. sim, mas se vocês É. puderem falar um pouquinho mais, né, dessa parte, eu acho legal, Tá tá? bom. Eu senti falta no trabalho e eu observei que vocês não colocaram isso como uma limitação, né? Quando a gente está trabalhando, por exemplo, no tema que eu estou trabalhando, que é queimadura, a morte, o desfecho morte, ele é um desfecho muito caro, né? Então, uma coisa que eu observo é que o paciente que vem a óbito na queimadura, ele é um paciente mais caro que o paciente que sobrevive, de uma maneira geral. E aí eu observei que um dos critérios de exclusão do trabalho de vocês foi o fato do bebê ir a óbito, né? Então, se a criança foi a óbito, o desfecho foi esse que vocês retiraram da pesquisa. Por que que vocês tiveram esse critério de exclusão, né, na pesquisa? Por qual motivo? A gente queria estimar realmente o valor da internação total, né? Desde o nascimento até a alta. Então, a gente acabou por excluir, na verdade, incluir o óbito como critério de exclusão, né? Junto com aqueles outros critérios de síndrome genética, de qualquer coisa que pudesse nos dar um viés. Então, se a criança ela vai a óbito no meio da internação, a gente não tem um valor estimado real do quanto custa esse bebê, um bebê prematuro, desde o dia que ele nasce, da entrada na UTI natal, até o dia que ele recebe alta, né? Então, acho que a gente pensou nesse sentido também. Por isso, a exclusão do óbito. Certo. Eu só sugeriria que vocês dessem uma pensada se não seria interessante incluir isso como uma das limitações. Porque muitas vezes, né, porque esse é o pior desfecho que talvez possa ter, o óbito, né? E muitas vezes o profissional da saúde, né, ou o gestor, ele quer saber, tá, mas se eu perder essa criança, eu vou gastar menos ou mais para perder, né, e vou estar perdendo além da vida, vou estar tendo uma questão financeira envolvida, né? Então, às vezes, pensa se isso não é uma questão de limitação. É. Só que muitas vezes o óbito no prematuro, ele também tá bem relacionado relacionado aos nossos critérios de exclusão, né? Presença de síndrome genética, presença de malformações congênitas, e aí acaba que são coisas que estão interligadas. Se a gente exclui esses bebês que têm síndrome, que têm malformações, muitas vezes a gente automaticamente já exclui também o número de óbitos. Tudo bem, então.
Eu vi que nesse primeiro artigo vocês exploraram bastante a questão estatística, tá? Eu vi que vocês utilizaram modelos de regressão linear, só que eu não compreendi como é que vocês criaram modelos de regressão linear, né? Se vocês consideraram, como é que foi definida a inclusão das variáveis no modelo, né? Vocês definiram assim, ó, por exemplo, com base na literatura, todas essas variáveis que a gente está utilizando são importantes, vou levá-las para o modelo, ou vocês fizeram inicialmente uma análise mais simples, só relacionando essa variável ao desfecho de vocês e observando, por exemplo, inicialmente numa análise univariada? Para a definição de quais variáveis iriam entrar no modelo de regressão, foi feito um teste estatístico para verificar quais variáveis eram colineares. Tanto que a variável diabetes, por exemplo, ela não entrou na regressão, porque ela foi uma variável colinear. Então, a gente coletou todos os dados, mas para definir o que entraria na regressão ou não, a gente definiu com base nos testes em teste estatístico. Mas aí esses resultados da colinear, que eu li isso lá na sua discussão, até eu anotei, mas aí esses resultados vocês não apresentaram, porque eu acho que não coube no tamanho, no formato da... Isso. Eu acho que se não cabe colocar uma imagem, talvez você possa descrever melhor no texto, tá? Me passou despercebido essa parte e também colocar no método, deixar claro que isso foi feito previamente, tá? Certo. Na parte de, eu sei que você já submeteu esse artigo, então talvez algumas colocações que eu vou colocar não façam sentido, tá? Mas, por exemplo, lá nos resultados, na página 36, tu começa já com a primeira palavra, segunda verdade, você cita a tabela 1. Só que quando você vai ler os resultados, e a gente está lendo pela primeira vez, a primeira coisa que aparece é a figura 1. A tabela 1 tem aquelas 5 folhas à frente. Então, a minha sugestão começa citando exatamente, né, se começa citando a figura 1 e tal, né, mas isso também não desmerece o trabalho em nada. E aí na figura 1, que é o fluxograma, eu fiquei em dúvida numa coisa, que quando tu mostra o fluxograma pra gente, que tu vai mostrar como que você chegou aos 147 prematuros, você diz, por exemplo, a primeira exclusão eu compreendi. Então, tu pegou todos os prematuros, quem nasceu a termo não fez parte desse teu primeiro estudo, beleza. Mas a segunda exclusão eu fiquei em dúvida. Porque você está excluindo ali, são recém-nascidos, porque me dá a impressão que você está excluindo só A e H. Os recém-nascidos, eles se mantêm dentro do grupo. Aí eu fiquei em dúvida. Se segundo ali você está excluindo crianças, ou se você só está definindo, esse recém-nascido ficou tanto tempo, tinha duas AIHs dele, então ele se mantém, mas o número de recém-nascidos, na verdade, é menor que de AIHs. Eu fiquei em dúvida se no segundo ali, ó, aquela recém-nascidos excluídos com base em critérios de exclusão, AIH repetida, se você está excluindo a criança ou você só está diminuindo o número de AIHs. Então, acho que a escrita talvez tenha ficado confusa, mas são as duas coisas. Porque primeiro a gente excluiu só os bebês a termo, né? Porque a partir da a seleção foi feita inicialmente a partir da IH. Então, a gente viu todos os IHs que tinham de área de UTI neonatal. A partir dessa seleção de todos que tiveram diárias de UTI neonatal ou diárias a maior, a gente teve recém-nascido a termo que ficou na UTI neonatal. Então, foi feita a primeira exclusão, que foi a exclusão dos a termo. Nisso, a gente ficou com 185 IHs de prematuros. E aí, depois que a gente tinha só as IHs de prematuros, aí foram feitas as duas exclusões. Os critérios de exclusão foram aplicados a partir da consulta aos prontuários eletrônicos, né? Então, foi visto quem tinha síndrome, quem teve óbito durante a internação e todos os outros critérios. E, ao mesmo tempo, também foram localizadas AIHs repetidas. Então, o mesmo recém-nascido, ele tinha duas AIHs. Então, foram as duas coisas. A gente excluiu a criança e a AIH que estava repetida. A criança que era, por exemplo, foi a óbito, a criança que tinha... Isso, a criança que... A IH que estava repetida, perfeito. Isso. Só para complementar uma coisinha, talvez faltou a palavra aí, que são os recém-nascidos prematuros.
É verdade. Ali só estão os prematuros. Então, se colocar, É. são recém-nascidos prematuros que não entraram nos critérios, né, de inclusão e também que tinham IHs repetidas, foram excluídos. Então, acho que colocar ali a palavra do Do prematuro. prematuro. Verdade, Aline. Eu vou fazer uma observação aqui na página 39, mas é todas as suas figuras a partir de agora, tá? Ok. O título dessa tua tabela, me parece que, por exemplo, se eu encontrasse essa tua tabela, eu teria dificuldade em saber de que trabalho ela se trata, por exemplo. No teu título, você não diz quem são os participantes, né? Você não informa, por exemplo, o período nem o local onde a pesquisa foi realizada. Geralmente, em estudos epidemiológicos, a gente costuma colocar essas informações no título. E talvez informações que descrevam a composição da tabela, como que é a frequência, média, desvio padrão e intervalo de confiança, não é comum nos títulos, por exemplo, dos estudos epidemiológicos que eu costumo ler. Então, me causou estranheza. Então, só como uma sugestão a vocês, darem uma olhada, tá? Se esse realmente é o título mais adequado. Eu também fiquei um pouco em dúvida e eu tenho uma pergunta para te fazer. Por que você não calculou o intervalo de confiança para as frequências nas suas tabelas, só para as médias? A gente calculou só para as variáveis contínuas, né? No caso. Então, a gente acabou que a gente realmente não fez para as variáveis descritivas. É, a IG, qualquer tipo de classificação, né? Até porque eram variáveis que constavam apenas sim e não, né? Então, qual foi a classificação do recém-nascido? A gente calculou só a quantidade deles, né? E as outras também que estão sem intervalo de confiança também são dessa forma, são variáveis descritivas, né? E sim, não. Acabou que a gente realmente não fez esse cálculo. E aí eu sugiro depois, né, claro, se houver oportunidade, vocês podem também fazer o cálculo de intervalo de confiança para proporções, também é possível. E aí eu acho que ficaria mais comum, né, assim, mais homogênea a apresentação dos dados, porque senão tem muito tracinho na tabela, chama a atenção. Lá na Certo. tabela 2, tá? Essas tabelas, eu vou ser bem sincera com você, eu compreendi elas na hora da tua apresentação, né? Geralmente eu estou mais habituada a ter acesso a tabelas onde a gente tem o odds ratio, né? E o intervalo de confiança. Essa você está trabalhando com beta, intervalo de confiança. Só que eu tive um pouco de dificuldade em compreendê-las. Então, a minha sugestão é que logo após essa tabela, talvez tu ajude o leitor, porque talvez outras pessoas também tenham a mesma dificuldade, a interpretar como é que eles vão fazer a leitura do valor de beta, né? Entendi. Eu até fiz a conta que tu falou, alguns minutos. Eu disse, poxa, como que ela chegou a alguns minutos com beta de menos 0,003? Aí eu fui lá e fiz a conta, né? Se eu multiplicar o dia por minuto, chegar a minutos, multiplicar por 0,003, eu Isso. faço minutos, né? Mas aí, por exemplo, eu acho que talvez, como não é algo muito comum, não só na área da farmácia, mas nem todo fisioterapeuta, nem todo terapeuta ocupacional, nem todo gestor consegue ver isso, e a revista que você selecionou é uma revista para gestores, né, que é a revista Serviços, né, de saúde, Tecnologia de Serviços de Saúde, talvez valha a pena você só comentar aqui embaixo alguma orientação para no sentido de interpretar. Em relação ao beta, né? Interpretação do beta. E lá, eu só gostaria que você depois desse uma olhada. Quando você coloca ali algumas variáveis, como todas as variáveis, tanto na tabela 2 quanto na tabela 3, que você coloca assim, tipo, síndrome hipertensiva, sim ou não? Eu Ah, vou tá. ser bem sincera contigo, como eu não fiz a análise, eu não sei se você está falando do sim ou do não. Então, você precisa indicar assim, ó, possui síndrome hipertensiva. Aí eu vou saber, tá? Lendo o teu A gente artigo. colocou só na legenda a ausência da condição, que é o não, foi considerado categoria de referência. Não ficou muito claro.
Não, me passou despercebido, eu já vou direto na tabela, vejo lá, porque a idade materna em anos eu compreendo, consultas em quantidade eu compreendo, se hipertensiva, você poderia ter terminado aí, não botar assim não, então, que a gente entende Entendi. no futuro. E aí reforça na sua nota ali, tá? Tá bom. Eu gostei muito desse sistema, porque ele já está me dizendo que só falta 8 minutos aqui para mim terminar, tá? Então, a parte de reembolso a gente já comentou, e aí eu gostaria só de comentar contigo em relação à tua segunda pesquisa, tá? Que é Certo. controle. Na segunda pesquisa, eu vi que vocês trabalharam com a razão, uma relação um para um, né? Um Isso. caso para um controle. Eu fiquei em dúvida se a gente pode chamar isso de pareamento. Porque quando a gente fala de pareamento, geralmente a gente fala de pareamento não pelo número de indivíduos caso-controle, mas sim a partir de alguma característica, como sexo. A gente muitas vezes usa idade, que não é o teu caso, porque aqui a idade gestacional é um critério de diferença entre os dois. Mas eu fiquei um pouco em dúvida, né, se só a relação de um para um seria pareamento, tá? E quando você me fala ali de como você selecionou os casos, eu fiquei com várias dúvidas. Porque, por exemplo, eu sei que os casos foram do mesmo hospital, mas eles foram do mesmo período, né? Porque... Sim, eles são os mesmos bebês, né? São os mesmos prematuros, porque para os dois estudos a gente usou todos os prematuros que ficaram na UTIM. Então foram os mesmos prematuros. Não, eu compreendi que são os mesmos para o estudo anterior, mas agora eu me refiro aos controles. Acho que eu falei caso, eu me Isso, referi. você falou caso. Os São. controles, quem são esses controles? São do mesmo hospital, isso eu entendi. São do São. mesmo período. São. Você, 2018 também. 2018, você escolheu, por exemplo, para cada caso um controle nascido na mesma época ou não necessariamente? Não, foi uma seleção aleatória. Essa informação ela tem que ficar descrita, tá? E Tá. uma coisa que me chamou muito a atenção, e depois talvez você seja uma limitação que vocês depois vão ter que assumir, e eu não vejo isso nas suas limitações, é a questão do sexo, né? Você não pareou os teus bebezinhos por sexo. Não. E eu acho que isso pode ser uma limitação importante, porque quando a gente fala de maturidade respiratória, né, e eu sei disso porque o meu filho mais novo é um menino, né, a gente, quando ele nasceu e precisou de UTI, aí uma das explicações que os médicos deram é porque ele era um menino, né, e parece que existe uma relação maior entre precisar, às vezes, de uma internação e ser do sexo e ser menino. Então, como vocês têm uma diferença ali entre os grupos, talvez essa seja uma limitação interessante, né? Como vocês não parearam por sexo, pelo menos admitir que talvez isso seja uma questão a ser definida. Então, eu acho que vocês aqui, nesse primeiro parágrafo da página 97, onde vocês descrevem como selecionaram os controles, eu acho que vocês têm que detalhar bem mais isso, dizer que é a mesma época, né? Mesmo que não foi na mesma semana, mas foi no mesmo ano, que essa escolha foi aleatória, tá? Eu acho que isso é uma questão que a gente vai precisar no estudo caso-controle. Tá. Outra coisa nessa mesma página que me chamou a atenção, e eu depois queria te ouvir a respeito, lá no início do segundo bloco, quando você fala da análise dos dados, tá? Uma coisa que eu comentei, eu gosto muito do método como vocês escreveram, em tópicos, eu acho que fica bem didático para quem está lendo. Eu acho que os conceitos de variável dependente e independente estão trocados. Porque me parece que o fato de o que define o caso e o controle é o desfecho, ou seja, que uma criança nasceu a termo e a outra nasceu prematura. E eu entendo isso como sendo desfecho. Só que vocês chamaram isso de variável independente, né? É o contrário, seria dependente. Então, aqui eu acho que tem um problema aqui na hora de conceituar. Não sei se a Aline quer falar alguma coisa, eu tive a impressão que está trocado. Mas pode ser que eu esteja errada. Qual é a página? Desculpa, Daiane, Na 57. 57.
57, na primeira parte da página 57, tem a descrição dos controles, que eu acho que precisa ser um pouquinho melhor detalhada. E na parte de análise dos dados, vocês definem quem é variável dependente e variável independente. Eu tenho a impressão que vocês trocaram as duas variáveis, tá? Eu imagino que isso não altere os resultados, tá? Porque depois as tabelas vocês construíram certo, vocês botaram os dois como dependentes, pelo menos na construção da tabela está apresentado como dependente, tá? Na página 58, Tamires, me chamou a atenção, o teu valor de P, é a penúltima linha da página 58, eu acho que você botou um zerinho a mais aí, ou vocês querem usar um rigor maior, mas aí depois não, na hora de analisar não está batendo os dados. Tem um zero a mais aqui? 0,005. Está com um zerinho a mais, ou se vocês considerarem isso, aí as interpretações de vocês lá do que é significativo não bate, tá? Então, acho que é como ele é um estudo de caso controle, né? Eu acho bem interessante que na página 60, que tem a tabela número 1, vocês façam apresentem, tá? O resultado de comparação entre os dois grupos. Vocês fazem uma análise estatística ali, mostrando do que os dois grupos são iguais e no que os dois grupos são diferentes, tá? A gente chegou a fazer isso, mas no texto, né? Não tá na, a gente não colocou na tabela. A diferença entre os grupos vem no texto, na página 61, né? Que é ali que vocês apresentam, sim. Mas vocês podem fazer isso para a tabela, tá? Eu achei muito legal os gráficos que vocês mostraram aqui. Eu achei que eles esclareceram muito. Até senti falta deles na sua apresentação, tá? Gostei muito da forma como você conduziu a discussão, tá certo? Desse artigo, né? Tem algumas colocações ali em relação à tua figura também, né? Senti um pouco de dificuldade, por exemplo, na tua figura, mas deu para entender qual é o teu valor de referência, que você só coloca o odds ratio, né? Mas esses são detalhes, tá? Em relação a este artigo, depois tu dá uma olhadinha nas normas da revista, porque eu achei que o número de referências está muito grande e essas referências destoam das referências da tua dissertação como um todo. Elas estão bem mais antigas, tá? Mais da metade das referências publicadas há bastante tempo, algumas já com 15, 20 anos, né? Então, realmente tem. E assim, isso que eu vou falar agora serve para os dois artigos, tá? A parte de conversão de real para dólar não é uma nota do final do artigo. Ela deveria constar lá no método, tá? Minha sugestão. Ok. Acho que essas referências desse artigo 2, como elas têm muita coisa de conceito, é por isso que tem umas mais antigas também, porque vem essa coisa de conceituar a infecção do trato urinário. Por que que a infecção do trato urinário faz com que o bebê nasça prematuro? Aí tem a questão das endotoxinas. Então, acho que muito por conta dessa questão de conceito mesmo, assim, que eu usei na discussão desse artigo, diferente do outro artigo, né? Que eu não Perfeito. trouxe muito conceitos. Exato, mas aí eu acho que na hora de publicar, vale a pena você reduzir o número de referências, ele está muito grande com o artigo original, tu tens mais de 50 referências, e aí nessa redução você pode reduzir um pouco dessas referências que você tem mais antiga, tá? É isso, Obrigada, Daiane. por favor, antes que a Aline me corte aqui, a... O estudo ficou lindo, tá? Tá muito legal. Essas minhas sugestões são mais no sentido só de algumas observações que eu achei, mas assim, tá muito bem escrito, discussão muito bem fundamentada. Parabéns, tá? Muito obrigada. Daiane, muito obrigada pelas tuas considerações. Eu tenho só algumas coisinhas para acrescentar na sua fala. Só de modo geral mesmo, antes de passar a palavra para a Patrícia, é interessante essa questão da denominação ou não de custo, né?
Acho que a gente pode voltar a conversar com o Everton, mas ele é autor desse estudo, desse primeiro estudo. Então, eu acho que vale a pena talvez conversar com ele, com o Hilton, que também é autor, mas tinha realmente ficado como termo de custo. E assim, talvez a gente poderia só detalhar um pouco mais, porque a questão, por mais que ele seja talvez um custo pequeno, mas, por exemplo, é um custo pequeno para cada grama do recém-nascido. Então, para cada uma consulta, né, a mais ou a menos. Então, assim, ele é um custo pequeno quando você pensa na unidade, né? Mas é quando você faz talvez uma dimensão maior para toda a quantidade de gramas, por exemplo, que esse bebê ele teve, né, a menos, isso no montante talvez possa ter um impacto orçamentário talvez maior, né? Mas é interessante, a gente pode realmente conversar com o Everton sobre isso. A questão do. Várias coisas que você pediu para apontar, a gente também sente falta, né? Como a questão do local de estudo, trazer um pouco mais de informação. Isso é uma das coisas que a gente acaba pecando um pouco quando a gente faz as dissertações em formato de artigo, e já considerando o número de caracteres e palavras que a revista exige. Então, por exemplo, a gente teve inclusive uma dificuldade imensa de reduzir a primeira versão do artigo 1 para as 3.500 palavras que a revista Epidemiologia exigia. A nossa primeira versão, a Patrícia sabe bem o tanto que eu gosto de escrever, a nossa primeira versão desse artigo tinha quase 6 mil palavras, né? E a gente teve que reduzir praticamente a metade do artigo para 3.500. Então, acaba a gente talvez pecando um pouco aí nessa. Realmente falta às vezes um pouco de informação, porque a gente opta por fazer em formato de artigo para agilizar um pouco o processo de publicação, né? O tempo de até a submissão e publicação dos trabalhos. Mas. Só um parêntese, Aline. Na dissertação que a gente enviou para a banca, a versão do artigo não é exatamente a versão da revista, porque a gente achou que faltam muitas informações para vocês Ah, a gente lerem. dá coisa a mais, é. A gente colocou a penúltima versão, porque para a revista era 3.500 caracteres e 3.500 palavras, e eu acho que essa versão tem mais de 5 mil palavras. Mas assim, realmente são questões que é o que a gente opta para ficar mais fácil, mas às vezes acaba realmente falhando um pouco aí no número de informações, né? A questão do óbito foi realmente aquilo que a Tamiris falou. A gente acha que o óbito, quando está relacionado à condição de saúde da prematuridade, ela vai muito além da própria prematuridade. Então, ficaria um pouco mais difícil da gente realmente fazer esse controle que o óbito foi exclusivamente pela idade gestacional, e não pelas comorbidades que vêm associadas à prematuridade, né? Mas assim, eu agradeço imensamente suas contribuições. Depois as indicações que vocês fizeram, se vocês puderem encaminhar isso para a Tamires, para a gente ter acesso e fazer essas Corrigir. comparações. Obrigada, Daiane. Eu queria passar a palavra agora para a Patrícia. Patrícia, fique à vontade na sua fala. Onde é que vai aparecer esse tempo que a Daiane mencionou? Que eu não estou procurando aqui. Mas eu estou de olho aqui no horário. Quero... Tá aqui no canto esquerdo da sua tela. Tem um cronômetrozinho que o Ricardo Ah, achei. Ele está arrumando agora, né? Ah, então beleza. Boa tarde a todos. Muito obrigada, Tamires, pelo convite. Eu sempre recebo com muito bons olhos os trabalhos de vocês da pediatria, né? Todo mundo sabe que meus estudos são da geriatria, mas eu pezinho lá no início da carreira na pediatria, tive uma boa formação como excelente orientadora na graduação. E então, assim, eu li com muito carinho. Eu sempre gosto de falar desses trabalhos que a Aline orienta, porque eles são muito diferentes dos trabalhos que eu geralmente desenvolvo dentro da ortopedia.
E dentro, mesmo dentro da geriatria, parece que eles são mais femininos, né? Mais delicados, eu sempre, claro, eu mando mensagem para ela, estou lendo o livro da sua aluna aqui, né? Porque traz uma história, a gente não tem todas as vezes esse apreço com o trabalho, essa dedicação. Então, parabéns, eu acho que incrementa muito, apesar de eu, às vezes, não ter esse perfil de incrementar nos meus. É muito bom saber a história do aluno, a gente realmente lê o trabalho com outros olhos. Flores, nossa, eu acho que eu nunca vi um trabalho com flores dentro da minha área, assim, né? Tão delicado, que parece que abre a porta para a gente fazer uma leitura agradável. Parabéns. Com relação ao seu trabalho no geral, achei ele muito bem escrito, o tema excelente, assim, que é muita novidade para mim na leitura, mas assim, a metodologia são parecidas com trabalhos que eu desenvolvo, não de custo, mas com trabalhos que eu tenho estudado. Acho que talvez por isso eu possa contribuir em algo. E a sua apresentação foi excelente. Eu acho até que a forma como você apresentou a operacionalização das variáveis clareou mais para o leitor, né? Eu pensei em um leitor que quer ler a sua dissertação mesmo, às vezes na dissertação, não sei, isso talvez clareasse para outros alunos que fossem ler. Então, a professora Dayane já fez várias ponderações que eu tinha observado aqui, é muito bom ser o segundo, mas vamos lá, porque eu consigo. Como professora do programa, eu entendo o formato, e tem algumas colocações aqui, eu até imprimi a versão, se você quiser buscá-la, ou que eu fotografe, eu te mando. Mas a lista de orientação, de ilustrações, figura, dá uma voltada nelas, porque às vezes tem títulos das tabelas, as figuras que não estão batendo com o do texto. Isso é comum, né? Porque a gente faz uma coisa, depois vai mudar, amadurecendo o texto e esquece de voltar. Não sei se desconfigurou as páginas do sumário também, você vai ter que rever agora com as mudanças que você vai fazer na dissertação, vale a pena rever essa questão da paginação com mais cuidado. Ok. Com relação ao resumo, eu sempre vejo questões assim, eu tenho uma pontuação, eu vou ter que pegar no furúnculo, sabe? Porque quem não tem muito para contribuir tem que pegar e espremer para achar. Então, só questões assim, por exemplo, no resumo, a primeira página, lá na página 9, a primeira frase. O Brasil está entre os 10 países com maior número de nascimentos prematuros em relação ao quê? América Latina, ao mundo. Então, assim, às vezes tem questões assim, que eu fiz várias pontuações ao longo do texto, assim, em relação a quê? Quando a gente fala também de fatores de risco para quê? Porque a gente, às vezes, para prematuridade, então eu fico, às vezes, meio confusa no texto, acho que tem que estar bem claro. E nas palavras-chave, eu sugeriria colocar fator de risco, né? Eu estudo muito fator de risco para queda em idoso. E eu sei que essa palavra-chave faz a pessoa ler nosso artigo mesmo, sabe? Porque quem quer saber sobre o fator de risco, ela vai colocar risk factors na busca. Então, vai dar seu estudo. Ótimo. Com relação ao seu capítulo de introdução, esse capítulo 2, eu achei ele muito bem escrito, assim, não tem consideração nenhuma, às vezes uma vírgula ou outra aqui, mas realmente experimento. Foi muito bem escrito, parabéns. Foi uma leitura que fluiu, eu gostei muito de ler, eu não tenho nenhuma consideração. Não mesmo. A Dayane fez as dela, mas eu não tenho nem as dela. No capítulo 3, no artigo 1, aí eu tenho algumas considerações aqui. Quando você conclui seu resumo, o resumo é mesmo vender o peixe, né? Que o indivíduo vai decidir se ele quer ler o nosso trabalho na íntegra, ainda mais no mundo de hoje que a gente não quer nem ler o trabalho na íntegra, fica lendo só resumo de estudo. A maioria dos profissionais não tem tempo, tem uma massa muito volumosa de estudos para ler. Então, ele vai precisar escolher o que ele quer ler dentro de todas as possibilidades que tem ali na frente dele. Aí, a conclusão, eu não achei que ela respondeu assim, o seu objetivo para chamar o leitor para ler. A prematuridade gerou impactos econômicos na assistência à saúde. Nossos achados destacam a importância de ações preventivas. Mas e os custos? E o tempo de permanência? Uhum. Puxar para isso, é alto, é baixo, impacto? Assim, por mais que já tenha falado alguma coisa no resultado, eu acho que a conclusão ela tem que vir fechando com chave de ouro o que o estudo está respondendo mesmo, de forma bem direta. Esse estudo já está submetido, eu espero que ele seja aceito, ele tem potencial para ser aceito dessa forma, mas ultimamente a gente anda levando tanta chapuletada de revisores, né? As pessoas estão estudando tanto, sabendo tanto o rigor que é necessário em estudos, que eles realmente voltam e as considerações geralmente são muito importantes. Se voltar, às vezes, vale, o que a gente está falando aqui vale a pena, né? Mudar. Então, na introdução, eu acho assim que, para mim, que não tenho leitura nessa área,
eu fiquei sentindo falta de ler sobre estudos que investigaram fatores de risco que influenciam no curso e na permanência hospitalar, específicos mesmo. Existe isso, não existe, não existe. Colocar essa lacuna. É, porque às vezes a gente fica falando mais assim, ó, de características do prematuro que podem, né, aumentar, mas existem estudos que investigaram isso, se não, deixa bem claro, olha, pelo nosso conhecimento aqui, esse é um estudo que está desbravando essa área mesmo, né, que é difícil de investigar. Eu acho assim que, lendo, eu acho que a lacuna assim, do estudo que vocês têm que pontuar lá na frente para os gestores é a gente conseguir identificar fatores maternos e do bebê que são modificáveis, né, que são passíveis de modificação por estratégias governamentais, gestores, para diminuir custo e diminuir tempo de internação, né, dessas crianças. Então, acho que tem que ter uma frase bem clara aqui falando isso. O objetivo que você apresentou na apresentação, ele está diferente desse objetivo aqui do artigo, né? Eu não sei se você já pensou que pode mudar, né? Porque quando você fala que você quer estimar custo hospitalar. É porque a gente já modificou esse objetivo para a revista. Para a revista. É porque, realmente, né? Ele, quando a gente fala assim, que eu quero estimar custo hospitalar, parece que ele não está conversando muito com o título, né? Que você quer investigar fator relacionado ao custo hospitalar. Uhum. O custo hospitalar já existe. E eu sei que vocês querem estimar com essas características, mas o que a análise dá a mão mesmo para a gente é para investigar se esses fatores se relacionam e o quanto que eles aumentam com o custo hospitalar. Então, eu não sei, mas assim, do jeito que você colocou na apresentação, está excelente, eu mudaria isso aqui na dissertação. No local do estudo, eu vejo que esses estudos epidemiológicos que eles colocam lá no setting, né, no cenário do estudo, eles puxam muito as datas mesmo de coleta, essas questões. Descrever bem o cenário, isso é muito importante para estudo epidemiológico. Nos seus dois artigos, você colocou assim, base de dados. E ali, nesse tópico, você descreveu sobre as variáveis, sobre as análises, sobre... juntou assim, muitos itens. Eu acho que eu fico sentindo falta para o leitor que não está acostumado a ler um estudo que é denso de custo, ele ter as variáveis separadinhas, assim, eu acho que isso ajudaria. Por isso que eu acho que a sua apresentação, ela comprovou que você está encorpada, está sabendo muito disso, do que você está estudando, né? Está apropriada, mas talvez colocar no texto, porque a gente tem que pensar no leitor que não tem essa nossa praxe de ler o tempo inteiro, diversos tipos de estudo, nacionais e internacionais. Na análise do dado, colocar o que é variável de saída, variável de entrada, acho que isso ajuda bem. Bem, uma pergunta aqui. Eu coloquei aqui para você assim, o que você colocou em análise de dados que eu puxaria para falar que isso é uma variável, o que eu colocaria quando eu fosse falar da variável custo e deixar análise só análise estatística mesmo. Eu senti falta daquela frasezinha em estudos de regressão que falam se os pressupostos foram atendidos, se vocês testaram os pressupostos, sabe? Você falou da colinearidade, mas eu acho importante falar dos outros pressupostos. E eu entendi assim, a pontuação da professora Daiane com relação à entrada das variáveis, eu acho que ela tem que ser mais clara e só a colinearidade não é talvez não seja suficiente. Vamos ver o que os revisores vão falar. Mas talvez assim, ou se fez uma análise univariada e determinado P, porque a gente tem estudos que na análise univariada consideram variável de entrada aqueles com P menor que 0,2, por exemplo, outros com 0,5, ou se entra todo mundo. Então, assim, se eu fosse refazer, se eu tivesse a sua tabela de dados aqui comigo e fosse refazer, eu não sei se eu conseguiria, de primeira, refazer essa análise. Então, isso tem que estar bem claro. E também fiquei pensando se existem variáveis de confusão, que talvez vocês não consideraram na análise de regressão, porque não tem um prontuário, ou incluir, vocês não vão refazer a análise nesse momento, ou discutir, né, que talvez não foi considerado. E que para outros estudos futuros, mesmo de vocês, vale a pena dedicar um tempo planejando isso. Vocês falam aqui, Tamires,
na página 36, que vocês iam fazer 4 modelos, mas na descrição... Patrícia, só um minutinho, Tamiris, você voltou a ouvir? Voltei. Ah, tá. Falou e eu não ouvi. Falo rápido demais, né? Não, tá. Que eu tava... A pandemia tá pior ainda. Tá bom. Então, assim, aqui na análise, você propôs que você vai fazer 4 modelos, você realmente fez 4 modelos. Mas na hora que você vai descrevendo, destrinchando esses modelos, só aparece o primeiro e o segundo. Ah, tá. E eu fiquei pensando muito sobre seus modelos e com as chapuletadas que eu já levei de artigos de regressão. Eu espero que ele seja aceito. Mas se ele voltar, a minha proposta é estimar custo no modelo só e estimar permanência hospitalar no modelo só. Afinal, fatores maternos e do bebê, eles estão juntos e eles juntos, aquela combinação ali que gera a estimativa de custo, né? Explica o custo, explica a permanência. Então, eu fiquei assim, meio confusa de avaliar a mãe e o filho separadamente, sendo que o custo, a conta é do conjunto e a permanência é do conjunto. Uhum. Se voltar ou para futuros estudos de vocês, eu fiquei imaginando isso. Você acha que tem, que é pertinente mesmo? Não sei. A gente teria que fazer análise estatística de novo, né? É, não, mas não acho que tem que fazer, não. Estou mandando trabalho. Uhum. De casa. É que se voltar com essa ponderação, já é um olhar que você já vão mandar. Sim, tá? Sim. Acho que foi uma coisa que até a gente discutiu, chegou a discutir um pouco com o Everton, né? Que ele deu uma olhada no artigo, porque como a Aline tinha falado, ele fez parte do artigo, né? Só que como a gente já estava prestes a entregar a dissertação e a ter que submeter para a revista, a gente não refez esses cálculos. Mas é uma possibilidade, sim. É. Foi uma possibilidade levantada. Tem voltado artigos meus com essas ponderações e eu tenho amadurecido nesse sentido. Uhum. Para prever determinada função lá na minha área. Aí, às vezes, eu coloco força, potência, componentes diferentes da mesma situação, e fazendo modelos diferentes. E aí, o que tem que já não, tem que juntar tudo e me prever a situação, porque o indivíduo é um só. Por mais que seja mãe e bebê, é o conjunto que está aumentando o custo. Mas, não, como eu disse, eu não tenho leitura nisso, é mais uma análise da análise mesmo, né? Uhum. Mas para futuros estudos, olha, quem sou eu para dar trabalho nesse momento? Não é a tarefa de casa, não. É, já está submetido, espero que seja visto com bons olhos, como eu vi. É, esse aqui eu já falei. Eu achei legal a ponderação da professora Daiane. Quando a gente olha o custo, parece pequeno. Mas a gente tem que realmente colocar na fórmula, né? Então, por exemplo, aqui, eu fiz um cálculo aqui na minha idade. Uma mulher de 37 anos diminuiria em 7 dias, 7,4 dias a permanência hospitalar. E isso talvez o clínico, o gestor, ele não tenha essa visão que a gente tem, que a gente está habituado a trabalhar com regressão. Então, não sei se artigos colocam exemplos ou se colocam a fórmula. Às vezes a fórmula, né, a equação da regressão, ela ajuda o indivíduo a entender, porque ele sabe que vai ter menos 0,2 vezes a idade da mãe. Então, ele já vai pensar lá numa situação hipotética de uma mãe de 40 anos, que tem um bebê com tanta idade gestacional, e já vai conseguir falar, nossa, isso aqui aumenta pra caramba. Eu sinto falta, e isso tem sido me cobrado nos artigos que eu tenho submetido. Poder das análises também, eu acho que vale a pena colocar para a gente ver se essas que não apresentaram, essas variáveis que não explicaram permanência hospitalar ou custo, porque foram underpower, né? Para o leitor conseguir olhar, para a gente ser sincero com o leitor, olha, não teve associação nesse estudo, mas tem grande chance de ser em estudos um pouco maiores, não sei. Aqui na discussão, eu pontuei algumas coisas assim, por exemplo, que no primeiro parágrafo é aquele que dá aquela fechada para a pessoa falar, ah, peraí, deixa eu ver se eu entendi o que esses autores encontraram, né? Tem sido mais ou menos isso nessa linha. E aí tem algumas variáveis que ficam de fora, por exemplo, como a idade materna na página 42, mas assim, é bobagem, sabe? Eu achei que foi muito bem discutido. Às vezes eu fiquei pensando se não discutia tudo que influencia em curso e depois tudo que influencia no tempo de permanência hospitalar, para ficar bem claro para a pessoa assim, nossa, porque às vezes a gente fica assim, tal fator influencia custo, influencia permanência, tal fator influencia custo, influencia permanência. Mas aí quando a gente quer pensar no custo, a gente tem que sair anotando aqui, pensando, não,
o que influenciou realmente no curso ou na permanência separadamente. Mas, assim, eu achei muito bem escrito, muito bem pontuado e discutido, né? Quando a gente vai ver a opinião de vocês de acordo com as leituras que vocês têm na discussão, eu achei que ela nasceu aqui, né? Dá para ver claramente o que, que vocês, com a leitura que vocês têm, vocês deram opinião sobre esses resultados. Parabéns, Tamires. Obrigada. Aí, na conclusão... Eu reveri essa conclusão porque, às vezes, assim, tem algumas conclusões aqui, que, por exemplo, na segunda frase, a idade excepcional também está relacionada ao aumento do tempo de permanência hospitalar e tem impacto significativo no custo de internação do prematuro, assim como na necessidade de internação IPI. Mas eu achei que isso era só para custo, eu fiquei meio com dúvida, sabe? Então, assim, não sei se também minha interpretação foi certa, eu também senti falta do peso ao nascer para o custo, na conclusão... Puxar mesmo, falar assim, olha, lé com cré, as variáveis que foram essas aqui, para a gente poder pensar em estratégias, se elas são modificáveis, elas não são. Certo. Para modificar, elas é maior ou menor? Não sei, fiquei pensando em outros tipos. Assim. Se a gente quer modificar uma variável e o custo para modificar, para ela diminuir o custo, mas o custo para modificar ela tem que ser baixo, né? E com certeza vai ser menor. Dessas variáveis aqui, pelo que eu sei, superficialmente, assim. É isso desse artigo. Assim, muita coisa, quando a gente não é da área, a gente viaja, porque não tem leitura. Então, senta com a Aline e pode falar, viajou, não sinto ofendida de jeito nenhum. É, com relação ao artigo 2, eu tenho uma pergunta que eu acho que ela é crucial e eu queria que você me respondesse. Ele é um caso controle. Então, parte do desfecho para a exposição. O desfecho... É, ser prematuro ou a termo, isso. Saudável, e a exposição são esses fatores de risco. Sim. Mas o custo não entra em exposição, a minha dúvida, meu medo é porque para mim eu acho que são dois estudos e eu quero te perguntar isso. O custo, ele está sendo colocado como exposição, mas ele não é uma exposição nesse desenho, ele vem depois. O custo para mim é um coorte, você parte da exposição termo e a termo e estabelece custo. Então eu acho que e ficou embaraçado, mas talvez seja uma limitação minha. Eu queria que você pensasse sobre isso comigo. O custo aqui, a gente não utilizou ele na análise da razão de chances, né, da odds ratio. A gente usou o custo só na outra análise de verificar a diferença entre os grupos, porque a gente queria saber realmente qual que era a diferença de custo para o grupo de prematuro e para o grupo a termo. Então, ele entrou só na análise do teste de Mann-Whitney, né? Ele não entrou como fator de exposição, na verdade. Sabe a sensação que eu tive? Enfiou custo nesse estudo. Mas eu sou estilingue agora, né? Muito fácil. Eu adoro quando eu sou estilingada, porque eu fico me defendendo. Mas é bom a gente ficar pensando assim. Eu entendi que vocês não colocaram, mas ele é um caso controle, aí vem custo, comparando. Uhum. Nossa, parece que o custo entrou aqui. E isso, não desmerecendo, achei excelente a análise. A comparação, o dado foi muito importante, acho que ele tem que ser apresentado mesmo, como vocês pontuaram aqui, vai ajudar demais, é uma contribuição científica impressionante. Mas talvez seja um outro estudo, responda uma pergunta diferente, né? Porque às vezes eu fico pensando que o objetivo do estudo era analisar fatores de risco maternos e gestacionais para o nascimento prematuro. Uhum. Aí o custo entra onde? É porque a gente acabou colocando dois objetivos, né? O de analisar os fatores de risco e o de verificar a diferença entre os dois grupos, de prematuro e a termo. E aí o custo entrou numa dessas características que seriam as diferenças, né? Que é em relação ao número de consultas pré-natal, o custo, então ele entrou aí. Mas você concorda comigo que você está falando lá no título que ele é um caso controle, que vai partir Sim. do vai vir para a exposição, não pode ter nada depois disso. Entendi. Eu analisaria esse artigo dessa forma, não sei. Uhum. Eu estou falando que ele é um caso controle, que ele vai partir de sexto e vai voltar para exposições. Então, não pode ter uma coisa que vem depois do desfecho. Uhum. É, entendi. Só como... Mas também não sei. Só uma pergunta, assim, um pitaco, né? Mas eu acho que vale a pena pensar. Deixa eu só complementar um pouquinho nessa questão. Na verdade, assim, o estudo de caso controle, quando a gente idealizou ele,
ele abarcaria muitas outras variáveis de comparação entre os grupos. Só que a gente não conseguiu alcançar todos esses a nossa intenção quando a gente foi de fato avaliar os dados do HRC, porque os dados faltavam muitos dados, a gente não teve acesso para os bebês a termo de tudo que a gente queria fazer de análise, que para o prematuro a gente tinha e para o a termo não. Então, a intenção da análise realmente para fazer comparação entre os grupos, ela ia muito além do que é o custo, que ela envolvia inclusive muitas outras questões, como o tempo de permanência, se houve ou não, várias outras questões relacionadas à mãe, várias outras questões relacionadas a várias, né, a muitas outras coisas. E a análise de comparação entre grupos realmente ela ficaria mais robusta do que ela está. Só que a gente não teve acesso a esses dados, por falta de dados em prontuário. Então, a análise que a gente fez, na verdade, depois da razão de chance da prematuridade, que seria complementar, quando você vê da forma que ela ficou aí, parece que agora ela é primária. Só que, na verdade, ela não era primária na nossa ideia inicial, ela era secundária na nossa análise de comparação entre grupos, né? É porque realmente falta muita coisa dos a termo, assim, a gente não consegue localizar os bebês a termo, né, a gente até acho que tá, eu não sei se eu coloquei isso nas implementações, mas assim, tem muita defasagem nos prontuários também, então os bebês a termo, a gente avaliou eles a partir do prontuário materno, e a gente não conseguia saber peso, perímetro cefálico, estatura, nada, porque a gente queria os bebês saudáveis, então os bebês que a gente conseguiria ter alguma informação seriam bebês que não eram saudáveis, bebês que ficaram internados por algum motivo. O mais comum que a gente percebeu durante a coleta de dados foi a icterícia. Então, esses bebês que ficariam internados, eles teriam dados no prontuário, só que a gente queria bebês saudáveis, e aí são bebês que não têm dados, aí ficou bem difícil. Trabalhar com prontuário é assim... Eu acho que todo mundo que lê um trabalho, que fala que pegou dado em prontuário... sabe dos problemas, e assim, eu acho muito louvável, porque eu trabalho com o prontuário do hospital de apoio com paliativo, de cuidado paliativo de idoso, e de Ceilândia. E tem tanta perda, dá tristeza, né? Porque é muita perda de dado, a situação de coleta não é a mais favorável, né, de registro em prontuário. Então, mas, enfim, outra coisa que eu também, falando disso de dado perdido, dado missing, eu fiquei com dúvida como que vocês lidaram com os dados ausentes. Então, acho que vale a pena colocar como vocês lidaram com os dados ausentes, se a análise foi pairwise, né? E fica mais claro para o leitor. Porque todos os bebês que entraram, todos os participantes, tinham dados de todas as variáveis ou tinha algum outro ausente para algumas variáveis? Que é bem comum, né? Quando a gente Teve algumas ausências, assim, e com dados que, na teoria, a gente acharia que não teria. Na tabela mesmo é relatado que tem uma das tabelas, acho que é a tabela de caracterização dos participantes, lá na variável sexo. A gente tem masculino, feminino e não identificado, porque tiveram bebês a termo que ninguém escreveu no prontuário se era menino ou menina. Aí é só colocar, porque às vezes tem outras variáveis também que teve dado ausente, como que lidou, né? Uhum. Uma coisa que a Aline pontuou aí, você também me lembrou, é que eu acho que nesse artigo pode ficar mais claro que eram a termos saudáveis, sem ter necessidade de intervenção, sabe? Ficar bem claro para falar assim, ó, que você não tá querendo engabelar no a termo. Quando falar a termo, já puxa falando que a termo que é esse, porque ele é um a termo diferente. Uhum. Um a termo com custo menor. Então, na média, os a termos não têm esse custo aqui. Eles têm um custo um pouco maior. Você tá pegando o padrão ou do a termo que nasce benzido. Mas eles, né, aquele... bonzinho. Agora, e os atermos que tem um pouco de complicação? Então, sim, quando você fala de compara prematuro com atermo, é uma realidade, um cenário. Agora, prematuro com atermo, perfil padrão ouro, o custo, as diferenças vão ficar maiores realmente, né? Uhum. Na hora, eu acho que vale a pena ser sincero com o leitor, né? Frisar nessa questão do saudável, né? Essa questão da confusão da variável dependente e independente, eu acho que tem que rever mesmo.
e as comparações na tabela também, que a professora Daiane falou, acho que vale a pena, por mais que você fale, para tornar mais robusto quando você fala que é maior, que é menor, que é diferente, né, entre os dois grupos, bate o olho ali, a gente vai saber se é ou não é. Aí eu fico numa dúvida, não sei, na tabela 64, e é minha última ponderação, essa odds ratio, quando você faz a interpretação da discussão, você sempre fala assim, que esse fator de risco aqui, por exemplo, infecção do trato urinário, aumentou em 5,2 vezes. Só que eu acho que a interpretação é que bebê prematuro, mãe de bebê prematuro tem 5,2 vezes a chance de não, de a termo, de ter infecção. Então, se for essa interpretação mesmo que eu sigo, não aumentou 5 vezes, aumentou 4. Então, assim, só rever, porque está falando, aumentou quase 7, aumentou. Então, é porque, na verdade, isso aqui multiplica, assim, talvez a Daiane possa contribuir melhor. Mas, assim, toda vez que eu estudo ou escrevo, eu falo assim, em relação ao odds ratio, isso aumenta essas vezes, um grupo tem essa odds ratio vezes a chance do outro. Então, considerando que a chance do outro é 1, né? Ele tem 5 vezes a chance do outro, não 5 vezes a mais do que o outro. Não sei se eu fui clara, mas só ver, porque isso muda o jeito que vocês escrevem na discussão para interpretar para o leitor. Essa foi minha última consideração mesmo. Eu acho que com relação às referências sempre vale a pena enxugar, é muito difícil, é um trabalho que eu também acho super complicado, a gente vai lendo, incluindo, depois enxugar, tem que reler para tirar, né? Isso é difícil, reler os estudos e reler a dissertação com esse olhar, mas mais assim, eu fico muito feliz de ler uma dissertação desse nível e com essa pergunta, respondendo questões socialmente importantes, impactantes dentro do programa do PPGCR. A gente está em fase de crescimento mesmo, aprendizado, está todo mundo aprendendo, orientador, aluno, muita coisa saindo, eu te dou parabéns mesmo, muito bom ver a história que você está construindo, né? Formou na universidade pública, fez graduação, foi para um serviço, está prestando assistência na secretaria, volta para se especializar, aprender mais na pós-graduação. Eu acho que é um caminho assim, muito enriquecedor para você. Não para por aqui, porque estudar é excelente, né? Muito bom a gente estudar, a gente aprender. Toda vez que eu venho a alguma banca, eu aprendo, né? O outro professor falando, vocês respondendo, o orientador falando, a gente para aprender um pouquinho e ver o tanto que a gente tem que estudar sempre mais e ser humilde com o que a gente sabe. Todas as minhas considerações aqui, tá, Mitz, foram assim, para fechar esse momento mesmo, não tem, é para a gente aprender junto e crescer. Meus parabéns, está muito bem escrito, eu fiquei muito feliz de ler sua dissertação, pensando no PPGCR, parabéns e muito obrigada pelo convite. Obrigada, Patrícia. Muito obrigada. Obrigada, Patrícia. Obrigada pelas considerações, Patrícia e Daiane. Para a gente é muito importante essas considerações, principalmente ao considerar que esse é o meu primeiro trabalho orientado em avaliação econômica. Então, está sendo um desafio muito grande, né? A gente conta com uma equipe muito boa, que tem nos auxiliado aí o professor Everton e o Hildo e o Rodrigo, sempre bem presentes com as análises, com as discussões. O Hildo esteve presente aí com a gente desde a qualificação, inclusive depois pelas contribuições realmente dele, que foi que a gente fez o convite para ele participar como autor desse trabalho, né? Então ele esteve presente desde a concepção realmente desse estudo e as discussões com os docentes nossos, então, da saúde coletiva têm ajudado realmente bastante no delineamento dos estudos, em como que a gente vai atrás dos dados. Esse estudo específico da Tamires, a gente aprendeu desde
dos primórdios iniciais, né, porque a gente não sabia exatamente como fazer a análise desses dados, então foram inúmeras reuniões com a Adriane, que é a funcionária do HRC, que nos auxiliou na extração desses dados, na interpretação dos dados das AEHs, então foi importante, mas também é muito desafiador, né, porque realmente foi o primeiro trabalho aí, a gente está tentando ainda acertar, né? Então, obrigado mesmo pelas contribuições, porque ajuda muito nesse nosso crescimento, né? Eu vou pedir, então, a licença agora para todos. Na verdade, a licença vai ser nossa, vocês podem ficar aí onde vocês estão. O Ricardo, ele vai colocar a banca agora, então, numa outra sala para a gente fazer a discussão sobre o trabalho da DataMiris. E, enquanto isso, vocês podem ficar à vontade aguardando aqui. Depois, no final, Tamiris, eu passo a palavra para você, pode ser? Uhum. Ricardo, então, se você puder nos levar para outra sala, pode, nós estamos à disposição.
Voltamos. Estão nos vendo? Estou te vendo e comendo chocolate, porque estava esperando, né? Eu ofereci ali, se alguém... Essa é a desvantagem das webconferências virtuais. É. Chocolate pra... Não tem. Acho que acaba. Eu vou pedir para a Tamires vir aqui buscar o trabalho dela, quem sabe um chocolate. Bom, pessoal, então nós nos reunimos, né, na banca. E após a discussão, a banca optou pela aprovação direto da dissertação da Tamires. Parabéns, Tamires. Obrigada. Você tem 15 dias para fazer a devolução, agora com a versão final para a secretaria. Nós nos comprometemos a fazer esses pequenos ajustes que a banca apontou, né? Mas nós temos esse tempo bem curto aí para fazer a devolução. Mas vai dar certo. Geralmente eu faço tudo bem rápido, né? Correndo. Bom, eu passo a palavra para você agora, Tamires. Fique à vontade se você quiser falar alguma coisa. E depois a gente faz o encerramento. Tá. Não, eu queria agradecer a professora Daiane e a professora Patrícia por todas as colocações, por todas as colaborações com o trabalho. O manuscrito, o primeiro manuscrito ele foi submetido, mas a gente até já fez correções nele, mas voltando para fazer correções, a gente pode sim utilizar as sugestões que vocês deram. E no manuscrito 2, a gente ainda não submeteu. Então, foi tudo muito válido, porque a gente consegue sim fazer as alterações ainda, a gente ainda tem tempo para fazer essas alterações no estudo 2. E na dissertação também, né? Então, eu queria agradecer vocês, realmente. E, Daiane, se você quiser depois compartilhar sua localização, eu busco a dissertação, a gente... e eu queria agradecer muito a Aline também. A Aline foi excepcional, assim, na minha orientação. Ela não me deixou sozinha. Ela foi super parceira e sempre me respondeu, assim, prontamente todas as minhas dúvidas e questões. E a gente, ela também dá uns puxões de orelha quando precisa, mas é ótimo, porque isso faz com que a gente cresça como profissional e como pesquisadora. Então, eu só queria agradecer mesmo a Aline por toda a disponibilidade na orientação, por sempre ouvir, entender as minhas colocações, entender as ideias e, às vezes, entender também quando eu estava na correria, no trabalho, né? Então, ela entendia e tinha essa paciência de esperar um tempinho para que eu pudesse responder as demandas. Queria agradecer também o Rodrigo por todas as colaborações na discussão dos dados com a gente, né? Quando a gente foi montar o trabalho e organizar, então... O Rodrigo foi bem presente, até agradeci ele pela paciência comigo e com a Aline, com todas as nossas perguntas, né? O Everton, que eu acho que não tá mais por aqui, né? Mas também ajudou muito, o professor Wildo. A Laura também, fiquei muito feliz que a Laura acompanhou a apresentação e, como eu falei para ela, assim, já tinha colocado ela nos agradecimentos, porque a Laura foi muito importante desde que eu era aluna especial, né? Com orientações, sempre disponível, então só queria agradecer mesmo o pessoal do PPGCR, que foi ótimo, foi ótimo. E é isso, Aline, acho que é isso. Ok, muito obrigada, Tamires, obrigada por ter aceito esse desafio, né, desse tema novo para nós duas, novo para o grupo também. Então, obrigado aí por ter aceito esse desafio. Nós vamos, então, encerrar essa defesa. Agradeço a presença de todo mundo, aos que puderam ficar até o final. Eu vou solicitar para o Ricardo a lista de todos os presentes, porque caso algum aluno de graduação esteja aí, a gente pode fazer a declaração de participação, tá?
e alguns alunos também que de outras instituições que já tinham entrado em contato comigo, que falou que ia vir para cá, que são alguns alunos da Karina. Eu vou fazer a declaração de vocês, assinar a declaração de vocês e já envio, tá bom? Muito obrigada, gente, pela presença e pelas contribuições. Obrigada pelo convite. Obrigada. A gente não faz. Eu acho que a gente podia só fazer uma foto da banca, né? E pedir para o Ricardo disponibilizar os quadradinhos, igual ele fez da outra vez. Pra gente poder. Já que a gente não tá presencialmente, né? Não... Aí. É o que temos, né? Só fazer um. Sei, um print, né? Acho que é a forma que a gente tem. Não sei se o Ricardo tem alguma outra tecnologia. Deixa eu fazer. Ó, ele respondeu. Só o print. Só o print mesmo. Poxa, Ricardo, vai ficar devendo essa pra gente? Vai ficar no vídeo. Então tá bom, gente. Muito obrigada aí. Obrigada. Até a próxima. Tamiri, depois aí eu te mando mensagem depois pra você assinar a ata lá, tá bom? Tá, tá bom. Obrigada, gente. Obrigada a todo mundo que assistiu também. Tchau. Tchau.